Olha só, estão desenvolvendo um implante cerebral capaz de curar quadros severos de depressão, dentre outras coisas. Então, vai fazer um corte na cabeça da pessoa, põe um chip lá dentro, fecha, e esse chip vai resolver e deixar a pessoa uma verdadeira batatinha feliz. Olha só, vai curar o ser humano, talvez curá-lo de algo que a própria tecnologia não tenha causado. Vamos conversar um pouco a respeito disso. Meu nome é Marcos. Eu te convido aí a seguir esse canal, se inscrever, dependendo da rede social que você estiver assistindo. deixa um like nesse vídeo para você mostrar a plataforma que esse conteúdo aqui é relevante. Assim você me ajuda bastante. Uh, e o primeiro link que estará na descrição é da Binance, tá? Você é a maior corretora de criptomoedas do mundo. Usando meu link para se cadastrar, você tem 15% de desconto em todas as taxas de trade. Tendo dito isso, vamos comentar aqui a respeito. É, do ocorrido, tá? Essa matéria aqui é do Mega Curioso. Então, ó. Considerada a doença do século e a principal causa da incapacidade, a depressão é um problema de saúde pública mundial que afeta mais de, 250, mais de 265 milhões de pessoas, conforme o um relatório atualizado de 2020 da Organização Mundial da Saúde. Então, vamos lá. É, a ideia hoje da sociedade é a seguinte temos novos padrões de família hoje você não precisa mais se casar para ter relações sexuais de uma pessoa com a outra você pode ter à vontade aí no mundo todo pô tranquilo né você tem redes sociais para aproximar as pessoas nossa você pode ver as coisas que as outras pessoas estão fazendo pela rede social você não precisa mais pessoalmente ou, ou conversar com essa pessoa Tá tudo ali exposto. Não é todo mundo tirando fotinha feliz e tudo mais. As cidades com tanta facilidade, né? Pô, você precisa de um mercado, dependendo da cidade você tem um negócio de 24 horas por dia. Você não precisa plantar, você não precisa colher. Você apenas vai executar apenas um tipo de trabalho em troca você vai ter um dinheiro, com esse dinheiro você faz o que você quiser. São tantas maravilhas que temos. E as pessoas, e ainda o grande mal do século é depressão, elas conseguem ficar depressivas diante de todos esses benefícios? Poxa, interessante, será que não tem alguma coisa de errado assim na vida que a gente está vivendo? Será que realmente meter um chip na cabeça de alguém é a solução? Só um questionamento que eu faço aqui. A Associação de Serviços de Saúde Mental e Abuso de Substâncias notificou que. Adolescentes de 12 a 17 anos apresenta a maior taxa de episódios depressivos. Nossa, então assim. Adolescentes. O bicho tá lá. 24 horas por dia nessa porcaria aqui de TikTok, de Instagram, de não sei o que. Fica lá. Né? Pô, ele tem o que. Ele, ele tá fazendo o que ele quer fazer. Ele quer ficar nesse negócio. E ainda assim não tá bom? Hum. Será que talvez os pais desses adolescentes, desses jovens, não teriam que ter uma postura diferente? Não permitir que eles façam o que eles querem o tempo todo? Ah, não, besteira, besteira minha. Vamos continuar aqui. Seguido pelos jovens de 18 a 25 anos. O Brasil está alocado em quinto lugar no ranking de maiores casos, com cerca de 11 milhões de depressivos, é, ficando atrás dos Estados Unidos e da China, que lideram o ranking pensando em tratar quadros severos em que a pessoa apresenta sintomas de tristeza imensa e constante, desesperança, baixa autoestima, alterações no sono e no peso, atividade motora e dificuldade para memorização, cientistas criam um implante cerebral para tratar a depressão, rapaz. Então olha só. O jovem, ele fica o tempo todo nessa maldita dopamina, porque assim, toda vez que você Move um vídeo, é um gatilho que é ativado no seu cérebro que produz dopamina. E isso vai deixando as pessoas cada vez mais ansiosas. As pessoas viciadas. Então a tecnologia, pelo menos o vício em tecnologia, o uso da tecnologia está deixando o ser humano doente. Daí qual que é a solução? Usar mais tecnologia ainda. Por que não? Pô, é óbvio, né? Caramba! Não é a mesma coisa que falar assim, ó. Beber refrigerante está deixando as pessoas diabéticas. Então vamos beber mais refrigerante? Por que não? Porra, rapaz! Ah, é óbvio isso daí, Marcos. Você tá. Pô, você não consegue enxergar o óbvio. Pô. <laughs> Olha, isso que a gente nem tá entrando no, no mérito, uh, de apontar que muitas outras doenças, muitos outros problemas que a gente possa ter são oriundos da própria tecnologia. A gente tem aí Wi-Fi, antena de celular, de rádio, televisão e tudo mais, Bluetooth o tempo todo. Pô, a gente tá imerso a tudo isso, né? Sem contar os campos eletromagnéticos, os equipamentos, né? Tem aqui do meu lado ventilador, luzes, um computador, é, dois celulares aqui perto de mim. Não! Nada disso dá. Nada disso tem problema, né? O problema é seu, não é da tecnologia. Bom, eu digo que a gente não precisa se desvincular totalmente da tecnologia, mas é necessário a gente perceber quando a gente começa a cruzar a barreira de vício. É necessário a gente tentar entender quando realmente algo que nos agrada está, na verdade, nos fazendo mal. Então você vê aí o aumento de câncer, o aumento de TDAH, o aumento de autismo, né? Sem contar os comprimidos, né? E cápsulas que a gente toma, aquelas coisas que espetam na gente e tudo mais. E, né? Vou, vou contar o caso aqui da minha filha. Minha filha, ela nasceu com, não sei se o nome é hiper ou hipo, eu acho que é hipo. Hipomineralização dos dentes. Então, é, ela tem dois dentes na boca dela. Que não importa o quanto a gente escove Não importa o quanto a gente cuide bem Ele tem uma tendência extremamente maior De desenvolver cárie Porque ele nasceu sem uh, Sem o um esmalte E a dentista infantil que a gente foi visitar Ela falou, olha A gente não sabe porque isso acontece Mas isso está se tornando Extremamente comum De uns anos para cá E o que, que vem aumentando nos últimos anos? isso, né, Wi-Fi, tecnologias, uh, uso de determinados medicamentos, né, picadas que a gente toma, né? e depois o pessoal fala, não, não, a gente não sabe por que, que tá tendo tudo isso. Bom, ah, vamos continuar aqui também, vamos continuar. Vai. <coughs> Os pesquisadores da Universidade da Califórnia. São Francisco. Criar um implante elétrico que fica no crânio conectado ao cérebro para poder detectar e tratar depressão grave. Até então, um quadro resolvido apenas por meio de tratamento medicamentoso, psiquiátrico e terapia. E olha só que interessante: não, não, não é citado aqui até o momento, mas logo, logo eles ainda vão falar que além desse chip né, que coloca, você ainda pode. Também complementar só com medicação. <laughs> Mas vamos lá, ó. O primeiro paciente que mostrou que se mostrou satisfeito e os cientistas acreditam que essa resposta seja promissora para um tratamento. Ah, então já apareceu o primeiro cara, enfim. O dispositivo instalado há mais de um ano em SARS de 36 é acionado por impulso que sente e que acontece quando o paciente pode precisar. <coughs> Né? E aparentemente a, a mulher Aquela também é obesa, né? Uma coisa puxa a outra. Você fala assim: ah, a pessoa ela come demais porque ela tá com depressão. Mas ela também tá com depressão porque ela come demais e fica gigante. Não é? A pessoa ela acaba. Ah, mas a pessoa tem que se aceitar. Ué, mas tem gente que não se aceita. Tem gente que acha que. É, é, tem gente que inclusive até romantiza também a a obesidade, né? Pô, aceita que você tá doente, você não precisa ter vergonha da sua doença. Mas saiba que obesidade é doença. Né? É importante a gente falar isso, porque tem gente que acha, ah, nossa, mas que lindo! Olha, você pode até achar bonito, cara. Mas saiba que é uma doença. Da né? mesma coisa, eu, vai, eu nasci com uma doença aí que é... tive uma má formação no meu braço, né? Beleza, eu me aceito do jeito que eu sou, mas fala assim, nossa, as pessoas que têm a má formação são mais bonitas eu discordo disso, né? Fala assim, nossa, que legal que a sua filha tem por Mineralização nos dentes Eu não acho isso nada legal Nem um pouco legal Minha vida diária era muito restrita Eu me sentia torturada Eu mal me movia Ou fazia qualquer coisa Disse a mulher, né? Também tem a obesidade, aí ficar cansada pra caramba, né? Enfim A senhora recebeu anestesia geral Explica aqui o procedimento e tudo mais, né? É, que eles falam do choque elétrico que a pessoa vai receber, vai estimular o cérebro e tudo mais. O Elon Musk também está desenvolvendo um chip desse, né? Só que o dele é para aprimorar diretamente o ser humano. Mas sempre o primeiro discurso é ajudar quem tenha uma deficiência. Mas eu acredito que em determinado momento a gente vai ver um discurso diferente justamente aprimorar as habilidades humanas para transformá-lo em um super humano. Eu fico pensando, a partir do momento que tivermos, <coughs> por exemplo, próteses mecânicas que se seja tão fácil de controlar quanto um membro do próprio corpo, por exemplo, pessoa que não tem um braço, aparece aí uma prótese que funciona igual ao braço, só que é muito mais resistente e muito mais forte e se controla tão facilmente quanto se controla um braço. Pode ser com chip no cérebro ou sei lá, alguma outra coisa. Você não, sabe, você não acha que vai ter louco que vai cortar o próprio braço pra meter um desse? Pô, cara, é claro que vai. Então, isso daí vai chegar de forma gradativa, né? Que é, é do meu ponto de vista, o último desafio para a humanidade, que é a mistura do barro com o metal. Né? Nós fomos feito, é, feitos aí do pó da terra e com as tecnologias... Somos fundidos aí gradativamente ao metal, né? A tecnologia no contexto geral, enfim. Então eu penso que. se junta isso com mudança de DNA, enfim. Tem picadinhas que mudam o nosso DNA, se sabe. Eu penso que a ideia é perverter a criação do Criador. Porque você começa a ver esses centros científicos e os cientistas envolvidos, né? Todos eles. Tem essa alusão aí a deuses egípcios, deuses pagãos e tudo mais. Essa é a verdadeira fé deles. E eles querem, no fim das contas, corromper o corpo humano. O nome do Criador dos céus e da terra está impresso em nosso DNA. Você pode pesquisar, você vai ver. Se você é um ser humano que não passou por nenhuma modificação ainda, o nome do Criador vai estar lá. Mas eu acredito que o verdadeiro intuito hoje é apagar o nome do criador do seu DNA. Não sei se isso é para a nossa geração, se é para os nossos dias ou para o dia de nossos filhos ou dos nossos netos, mas eu acredito que esse é o verdadeiro intuito. Tá bom? Então muito obrigado aí por ter assistido e até mais.